Do YouTube, tô aqui para gravar mais um vídeo para vocês aqui onde eu moro. Aqui, coisa mais linda, gente. Natureza muito linda, ó, que é borboleta voando por aqui. Se inscreve no canal, gente. Deixa o like para ajudar o canal, senão o canal não anda. E com vocês ele vai. Primeiramente Deus, segundo vocês. Muito obrigada aí, gente. Olha, que flores mais bonitas ali, ó. Chega a estar florescendo. Tá vendo que coisa mais linda? Para vocês verem uns vídeos como esse, gente. Bonito de se ver a natureza de Deus. E se inscreve no canal e deixa o like. Fui, tchau, muito obrigado.